If we want to go to heaven, we need a total transformation. We need it as individuals and we need it as a church. And the time has come to speak about these things because we are told that the straight testimony will cause the shaking. To have a total transformation. Nomes estranhos, outra vez. Nada senão este maná. E a mensagem de saúde, na verdade, é uma mensagem tão especial, não é? E nós discutimos tanto sobre isso e brigamos, mas se você for ver, realmente é uma mensagem bonita. É uma mensagem lógica, é uma mensagem útil. Mas eu repito, não há salvação pela dieta, certo? Você não será salvo por comer certo ou por agir corretamente ou o que quer que seja, ou mesmo por pensar que você o está definindo corretamente. E outra coisa, faz sentido? É lógico. Agora todos nós viemos de um transfundo babilônico, egípcio e não somos diferentes de ninguém. E se você ler lá no começo, eis que vos tenho dado toda erva que dê semente sobre a face da terra, e toda árvore que há fruto, isso será para mantimento. Bem, esta é a dieta original. Se não há morte, então que assim seja. E algumas pessoas dizem, mas a planta é um ser vivo, então alguma coisa tem que morrer. Não, não, não. Vida é definida como um organismo que tem sangue nele. E plantas não têm sangue e não têm sistemas nervosos, são comida viva. Foram criadas para serem comidas. E aqui nós temos essas plantas, e Deus disse, essa é a sua comida. E, logicamente, num planeta onde não há morte, não há dor, ninguém vai lá comer seu cachorrinho, certo? Porque você ficaria agoniado se alguém viesse e comer seu animal de estimação, não é verdade? Nós temos amigos na África do Sul e ela tem ovelhas como seu animal de estimação. Todo mundo, claro, tira sarro dela e fala: eles vão vir comer essa aqui ou aquela lá. E ela fica muito brava, só se você falar sobre isso. Deixa meus animais, deixa-os em paz. Não haverá morte. E não houve morte no começo. Isaías fala sobre a nova terra. O que, é que ele diz? O leão comerá palha como o boi. A ovelha, o leopardo, todos se deitarão juntos e não se fará dano nem destruição em todo o meu santo monte. Agora, eu não vou repetir as minhas palestras científicas, não faria sentido. Se alguém quer assisti-las, é só ir lá e acessá-las. Ou pode encomendar o livro, claro que tem que ser atualizado, tudo tem que ser atualizado. Mas nós vamos falar sobre o aspecto espiritual hoje. Portanto, originalmente a dieta era vegetariana estrita. Alguns a chamam vegana, certo? E no futuro, também será vegetariana estrita. Isso é um palavrão. Isso é quase que um palavrão nessa igreja. Shhh, não use a palavra vegana ou vegetariano estrito. Eu já passei por histórias interessantes. Aonde quer que eu vá? Há cartas que me precedem. Não deixe eu falar sobre alimentação. Ele vai usar essa palavra. Já me ligaram provavelmente cinco, seis, sete vezes, do nível mais alto realmente níveis de divisão? Então você não vai falar vegetariano estrito, vai? Eu disse, sim, eu vou. Não, você não vai falar, não é nossa política. Eu não me importo qual é a sua política, a minha política é o que diz a Bíblia e o Espírito de profecia. Esta é a minha política. E eu não me importo com o que você come. Isso aí tá bem, você pode comer o que você quiser. As pessoas ficam bravas. Um dos representantes na divisão, um dos seus representantes, nos encontros de fé e ciência. E lá ele me encontrou. Eu não conhecia, não tinha ideia quem ele era. Eu não conhecia, mas ele me conhecia. Não sei, quem sabe ele assistiu um dos meus DVDs ou alguma coisa? Ele me viu no hall de entrada de um dos hotéis, um grande hotel. Minha esposa e eu estávamos caminhando juntos. E esse homem vem correndo em nossa direção. E ele olha para mim. E ele pergunta: Você é Walter Veio? Eu falei: Sim. Ele disse: Eu como carne. Essa foi a sua saudação. Fico feliz por você. Eu não me importo o que você come. Se você gosta de baratas, vai lá e come. E ele vai embora. Saindo vapor. Então, a gente se inscreve para este congresso. Voltamos aos elevadores. Apertamos o botão. Agora, estava lotado o elevador. Também tinha não-adventistas lá. Ele vinha assobiando os pneus, cruzando o hall de entrada. As portas estão fechando o elevador. Ele coloca o seu pé lá para que não feche e as portas se abrem outra vez. E ele me olha e me diz, você são é sua estúpida Ellen White. Interessante, não e eu penso que com meus botões, tem alguma coisa com a comida que realmente mexe com as pessoas. Esse homem, ele não conta as histórias para zombar deles. É só para mostrar a atitude das pessoas. É interessante essas reações dentro da igreja. E a Bíblia diz, ame -os. Ai, que difícil. Como é que eu vou amar esse homem? Ah, meu. E pensando de outra forma, é uma gracinha esse homem. Ele escreveu todo um artigo para uma de nossas universidades sobre esses assuntos e dizendo por que eu sou um homem tão perigoso em termos de manuscritos bíblicos. Ele escreveu todo um trabalho sobre o livro que eu tinha escrito. E se chama Auf die Wahrheit kommt es an O que importa é a verdade, numa das línguas germânicas. Ele escreveu todo um trabalho, ele até errou o título do livro. E ele também errou sobre o conteúdo do livro. Então você realmente não pode levar todo mundo a sério. Mesmo que seja um representante de divisão. E ele, claro, defendia que a Bíblia deveria estar sujeita à ciência. E não a ciência estar sujeita à Bíblia. Bem, se essa é a sua atitude, então. É isso, não há saída. Agora, se você observa bem, se você parar e atentamente observar esses delegados, você vai perceber que eles têm almoços juntos. Você pode determinar de que forma eles vão pensar e em que direção eles vão votar a partir do que está no seu prato, com uma boa probabilidade de acerto. Isso não é julgar, isso é somente uma observação. É uma observação científica. Eu poderia fazer as estatísticas e apresentar uma pequena margem de erro. É bastante preciso isso. Portanto, isso não é uma coisa que tem a ver somente com a comida. Isso tem que ver com uma batalha por sua mente. Uma batalha pela mente. Por que, que os filhos de Israel lutaram tanto com esse assunto? O que, é que está mais alto? A cabeça ou o estômago? A cabeça está mais alta. Então, por que é que nesse mundo o estômago parece estar mais alto que a cabeça? Sabe, a gente poderia seguir essa lógica e arrumar um monte de encrenca. A cabeça foi colocada para estar no controle. E a Bíblia diz que no final dos tempos iriam comer e beber. Obviamente vai estar na pauta, certo? Está na pauta. Êxodo 16 E toda a congregação dos filhos de Israel murmurou contra Moisés e contra Arão no deserto. Esse é um assunto tão comum. Os filhos de Israel disseram-lhes quem dera tivéssemos morrido por mão do Senhor na terra do Egito quando estávamos sentados junto às panelas de carne quando comíamos pão até fartar porque nos tendes trazido a este deserto para matares de fome. Soa como um recém-convertido, não é? Então disse o Senhor Moisés: eu vou fazer chover pão dos céus para vocês. E o povo sairá e colherá diariamente a porção a cada dia para que eu prove se ande na minha lei ou não. Portanto, esse é um assunto sério. É um teste. É literalmente um teste. E acontecerá no sexto dia que prepararão o que colherem, e será o dobro do que colherem cada dia. Disse mais Moisés, isso será quando o Senhor à tarde vos der carne para comer, e pela manhã pão a fartar, porquanto o Senhor ouviu as vossas murmurações, com que murmurais contra ele. E quem somos nós? As vossas murmurações não são contra nós, mas sim contra o Senhor. Em Êxodo 16, 12 diz: Temos ouvido as murmurações dos filhos de Israel. Fala-lhes dizendo: Entre as duas tardes comereis carne, pela manhã vos fartareis de pão, e sabereis que eu sou o Senhor vosso Deus. E aconteceu que à tarde subiram com donizes, e cobriram arraial, e pela manhã jazia o orvalho ao redor do arraial. E quando o orvalho se levantou, eis que sobre a face do deserto estava uma coisa miúda, redonda, miúda como a geada sobre a terra. E vendo, os filhos de Israel disseram uns aos outros, Mana! A minha esposa disse que aqui no Canadá não devo falar Mana. Isso é alemão. Eu tenho que dizer Mana em inglês. Porque não sabiam o que era. Disse-lhe, pois, Moisés, este é o pão que o Senhor vos deu para comer. Portanto, se você der uma olhada nessa palavra traduzida como maná é literalmente a expressão o que é isso? Em inglês, é whatness. Uma gracinha. Whatness. O que é isso? Mana? Se chama assim por causa da pergunta que se fez quando se viu. Que bagulho é esse? O que é isso? Foi o que eu também pensei quando eu me converti e vi o que comiam os adventistas. O que, que é isso? Nestes pratos aí. E Moisés disse: ninguém deixa dele para amanhã. Eles, porém, não deram vida a Moisés. Antes, alguns deles deixaram dele para o dia seguinte e criou bichos. E cheirava mal. Por isso, indignou-se Moisés contra eles. Aconteceu que, ao sexto dia, colheram pão em dobro, dois homens para cada um. E todos os príncipes da congregação vieram e contaram-no a Moisés. E disse-lhes, isto é o que o Senhor tem dito. Amanhã é repouso, santo sábado do Senhor. Então, será que esse pão tem alguma coisa a ver com o sábado também? E não é o sábado o selo na lei de Deus, o símbolo de sua autoridade, o símbolo de sua propriedade, o símbolo de sua redenção. Temos muitos símbolos aí. O que quiseres cozer no forno, cozeio. O que quiseres cozer em água, cozeio em água. E tudo que sobrar, guardai para vós até amanhã. Você podia, então, assar com isso, podia cozinhar com isso, podia provavelmente comê-lo. Cru, todo tipo de coisa podia fazer com isso. É como feijão soja. E guardaram-no até o dia seguinte, como mulher tinha dito, e não cheirou mal. Nem houve nele algum bicho. Portanto, toda sexta-feira acontecia um milagre especial. Apodrecia todo dia, mas na sexta-feira durava por dois dias e não fedia, nem criava bichos. Então disse Moisés, comei hoje, porque hoje é sábado do Senhor. Hoje vocês não vão encontrar maná no campo. Seis dias o colhereis, mas o sétimo dia é o sábado. Nele não haverá. E chamou a casa de Israel o seu nome, Maná. E era como semente de coentro. E a cor dele era branco. E o sabor dele como bolos, bolachas de mel. O branco representa justiça, mel, doçura. Ok. Salmo 109, 103, Ó oh, quão doces são as tuas palavras ao meu paladar. Mais doces do que o mel a minha boca. E fui ao anjo dizendo-lhe, dá-me o um livrinho. Ele disse, toma-o e come-o. Ele fará amargo o teu ventre, mas na tua boca será doce como mel. Vamos dar uma olhada na tipologia. É cheio de. tem todo um evangelho aí dentro. É tão bonito. João 6,47, na verdade, na verdade, eu vos digo que aquele que crê em mim tem a vida eterna, disse Jesus. Eu sou o pão da vida. Vossos pais comeram maná no deserto e morreram. Esse é o pão que desce do céu para o que dele comer não morra eu sou é o pão vivo que desceu do céu se alguém comer deste pão viverá para sempre e o pão que eu der é a minha carne que eu darei pela vida do mundo portanto Maná é um símbolo de Cristo é por isso que eles o colocaram numa pequena vasilha que nunca apodreceu. E colocaram essa vasilha dentro da arca da aliança e nunca apodreceu. Era um pão eterno. Nunca apodreceu. Portanto, ali caiu o maná todo dia. E era branco e era doce. Tinha que ver com justiça também. Era para a salvação. E você tinha que comê-lo todos os dias. E você tinha que ir lá recolhê-lo todos os dias. A tua palavra me foi doce como mel. Então, o que, é que temos que fazer todos os dias de nossa vida? Falando de uma forma tipológica? Temos que internalizar a palavra de Deus. Portanto, todos os dias de nossa vida, temos que fazer isso. E não posso sobreviver à experiência de ontem. Não dá para viver disso. Eu preciso de uma experiência diária. Eu preciso de andar todo dia. E as pessoas me dizem: não importa qual é o dia que você guarda, todo dia é um sábado. Não, você trabalha todos os dias e tem coisas especiais que fazer também. Então, na sexta-feira, caiu o dobro. E não apodreceu, não criou bichos. Porque no sábado Deus quer esta relação especial contigo. Que exclui o trabalho de recolher, o seu ganha-pão. Portanto, o sábado está incluído aí? Tudo está incluído aí. Todo o evangelho está aí no Maná. Você pode elaborar todo um plano de salvação aí. Só a partir do Maná. Jesus morreu em que dia? Sexta-feira. O Evangelho de Marcos é bem claro sobre isso. Não foi uma quarta-feira, foi uma sexta-feira. Então, ele ficou na sepultura todo o sábado. E ressuscitou no primeiro dia da semana. Gostar-me que eu sou um cientista. E a Bíblia diz que não permitirás que o teu santo veja a corrupção. E, como cientista, eu sei que quando alguma coisa está morta. A putrefação começa no mesmo momento, instantaneamente. Não há forma que você possa prevenir essa putrefação. Se o objeto está morto por um período de 24 horas, a não ser que você tenha equipamentos especiais como congeladores ou alguma coisa como isso, vai apodrecer. Portanto, Manami diz que Deus fez um milagre sexta-feira. Para prevenir que o maná apodrecesse, que é um símbolo do corpo de Cristo, que não iria apodrecer na sepultura, e não iria criar bichos em si, no dia do sábado, e que iria ressuscitar no primeiro dia da semana. Portanto, aqui está o plano de salvação. E nós temos que fazer esta internalização todo o tempo. Temos que internalizar a Cristo. E Jesus disse: na verdade, na verdade, eu vos digo que se não comeres a carne do Filho do Homem e não beberes o seu sangue, não tereis vida em vós mesmos. Se eu não internalizo a Cristo, e se não tenho a sua justiça impartida e imputada, eu não tenho vida. Somente nele eu posso ter vida. A caminhada cristã é uma caminhada de morte e ressurreição nele. E esse cristianismo moderno que diz: Jesus pagou tudo, tudo a ele eu devo. Não é bom o suficiente? Porque o verdadeiro cristianismo requer tua e minha morte. Você tem que morrer. O velho homem tem que morrer. E você tem que ressuscitar como uma nova pessoa. Portanto, não é somente Cristo que morreu por mim, é eu que tenho que morrer também nele. Isto é o verdadeiro cristianismo. E isto não é fácil. Porque o velho homem não quer morrer. Portanto, que teste melhor? Que o paladar, a dieta, para ver se você está preparado como um símbolo da morte para o eu. Mas é claro, se você torna isso a tua justiça, então você é um fariseu. Você não receberá nenhum ponto no céu por causa disso. Senhor, eu posso ter um pontinho no céu por causa de que eu sou vegetariano estrito? Não, nenhum, nada. Quem come a minha carne e bebe meu sangue tem a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. Leemos outra vez. Vamos ler outra vez. Quem quer que seja que internalize o meu caráter, ressuscitará no último dia. É isso que é o significado. Porque a minha carne verdadeiramente é comida. E o meu sangue verdadeiramente é bebida. E a vida está no sangue. Portanto, sem beber o seu sangue, sem internalizar o seu caráter, eu não tenho vida. A vida eterna é um presente de Deus, não há nada que eu possa fazer. Portanto, não há justiça nenhuma no meu estilo de vida. Vamos acertar isso desde já. Porque há muitos que creem que há justiça no seu estilo de vida. Não, é um símbolo. Quem come a minha carne e bebe meu sangue permanece em mim e eu nele. Isto é lindo! Se você está em Cristo, então ele tem que estar te cobrindo, certo? Você está dentro dele. O que é isso? Justificação. E se ele está em você, o que é isso? Isso é justiça impartida ou seja, santificação. Portanto, aqui está toda a simbologia, tudo está incluído no Maná. Eles tiveram a pregação do Evangelho, diz a Bíblia, em tipos e em sombras. Assim como o Pai, que vive, me enviou, e eu vivo pelo Pai, assim quem de mim se alimenta também viverá por mim. Agora, os pobres judeus pensavam que ele estava fora de si, louco. Não pensaram assim? Eles não entenderam, eles não juntaram as peças. Este é o pão que desceu do céu. Não é o caso dos vossos pais que comeram maná e morreram. Quem comer este pão viverá para sempre. Para sempre. Se você não entende o princípio, então você não vai poder sobreviver. E disse Moisés: esta é a palavra que o Senhor tem mandado. Encherás o um homem dele e guardá lo ás para as vossas gerações. Para que vejam o pão que vos tem dado comer neste deserto quando eu vos tirei da terra do Egito. Aqui havia, portanto, um maná que nunca iria deteriorar. Um símbolo do quê? Da presença constante de Cristo para fazer expiação por nossos pecados. Todo o Evangelho está aí. Tudo aí no maná. Uau! Também disse Moisés a Arão, toma um vaso e põe nele um homem cheio de maná e coloque-o diante do Senhor para guardá-lo para as vossas gerações. Como o Senhor tinha ordenado a Moisés, assim Arão pôs diante do testemunho para ser guardado. E comeram os filhos de Israel Maná 40 anos, até que entraram em terra habitada. Comeram Maná até que chegaram aos termos da terra de Canaã. Portanto, Maná serviu como uma tipologia de uma realidade maior, e os aspectos tipológicos terminaram quando eles entraram em Canaã. A realidade do Maná continua. Portanto, nós temos que comer o Maná até chegarmos em Canaã. Nós temos que internalizar a Cristo cada dia de nossas vidas. Temos que ter uma caminhada com Ele todos os dias de nossa vida. Não podemos sobreviver das experiências de ontem. Podemos recordá-las, mas não podemos sobreviver delas. E precisamos que nosso orgulho seja humilhado até o pó. E precisamos ter fome e sede de justiça. Então, temos a história do Maná. Porque ele diz que te humilhou e te deixou ter fome. E te sustentou com o Maná. Que tu não conheceste, nem teus pais o conheceram para te dar a entender que o homem não viverá só de pão. Agora, claro, só se você tiver o texto recebido, porque senão... Claro, eu não quero pregar aqui uma teoria de conspiração. Mas de toda palavra que sai da boca do Senhor, viverá o homem. Sabes, pois, no teu coração, que como o homem castiga seu filho, assim te castiga o Senhor teu Deus. E guarda os mandamentos do Senhor teu Deus, para andares nos teus caminhos e para o temeres. Deuteronômio 8,16, que no deserto te sustentou como aná, que os teus pais não conheceram para te humilhar. Portanto, será que a dieta, a comida, é só uma questão de sobrevivência, de saúde? Ou será que também tem um aspecto espiritual? Tem um aspecto espiritual também. Para te provar, para, no fim, te fazer bem. Portanto, há uma mensagem de saúde aí? Sim, tem um componente de saúde. Mas você pode morrer, jovem. Você pode ser atropelado por um ônibus. Qualquer coisa pode acontecer contigo. Mas essa é uma questão de uma mudança de paradigma. É uma guerra espiritual. E é por isso que tem mais incluído aí que simplesmente comer. Beber e dizer o que é saudável e o que não é saudável. Neemias 9,20 E deste o teu bom espírito para os ensinar, e o teu maná não retirasse da sua boca, e água lhes deste na sua sede. Está todo esse simbolismo aqui na Bíblia. Salmo 78 E chovera sobre eles o maná para comerem, e lhes deram o trigo do céu. O homem comeu o pão dos anjos. Eles lhes mandou comida a fartar. nove 9,4: Que tinha um incensário de ouro e a arca da aliança coberta de ouro todo em redor, em que estava um vaso de ouro que continha o maná, e a vara de Arão que tinha florescido uma coisa morta que. Reviveu! Somente Deus pode fazer isso. Só Deus pode dar vida a uma coisa morta. Se estamos espiritualmente mortos, precisamos de Cristo para que vivamos! E as tábuas da aliança? Você não pode ter um rei sem um governo. E o pão da preposição? Esse também era um símbolo. Era fragrante. Tem um aroma agradável. E não tinha fermento. Cristo é um cheiro agradável. Sem fermento, não tinha pecado nele. É o doce aroma, nós temos que refleti-lo. E essas coisas incluem mais do que simplesmente comer e beber. Vez após vez almejava as panelas de carne e seus estômagos se tornaram seus deuses. Portanto, comer e beber é uma guerra espiritual. E é por isso que os temperamentos se excitam, as pessoas ficam irritadas sobre esse assunto. E assim que você começar a tentar fazer as coisas certo, as pessoas vão começar a te acusar dizendo que você é legalista, isso e aquilo. Esqueça o. Para mim não importa o que as outras pessoas comem. Não é da minha conta. Eu exponho os fatos. As pessoas podem escolher. As pessoas podem colocar em prática. Podem deixá-lo por razões de saúde. Mas o motivo da saúde é só a ponta do iceberg. O bloco de verdade está debaixo da água. A guerra espiritual. Qual foi a batalha no Éden? A primeira coisa, apetite. E se você ver as tentações de Jesus, o apetite não fez parte delas? É um assunto importante. É mais do que comer e beber. Carnes para o estômago, estômago para a carne, comida para o estômago, estômago para a comida. Uma máxima epicuriana. Isso foi o que Epicúrio ensinava. Os gregos ensinavam: não importa o que você faz na sua carne, isso é só uma barraca. E o que você colocar dentro dessa barraca, não importa, você vai descartá-la depois. Nós vamos ter uma existência espiritual depois disso. Em termos de sexualidade, não importa o que você faça no seu corpo, porque é só uma barraca. O mesmo aconteceu no movimento da carne santa: eram licenciosos, não importava, é só uma tenda. Agora, quer seja. Os alimentos são para o estômago, o estômago para os alimentos, não importa, diziam eles. Então, as grandes palavras de Paulo, porém. Eu gosto de Paulo. Ele cita Epicúrio, ele diz: Essa é a sua filosofia. Desculpa, Coríntios, vocês não podem absorver a filosofia do mundo. Deus aniquilará tanto um como os outros. Porque o corpo não é para a prostituição, senão para o Senhor e o Senhor para o corpo. É importante o que fazemos, cujo fim é perdição, cujo Deus é o ventre e cuja glória é para a confusão deles. Eu só penso nas coisas terrenas, Filipenses 3,19. Portanto, nos afastemos da ideia de que tem tudo a ver com saúde. Tem que ver com saúde. Mas esse só é o benefício que vem de quebra. Números 11. E a mistura. Ai, que problema! De gente que estava no meio deles teve um grande desejo. E os filhos de Israel também choraram e disseram: Quem nos dará carne a comer? Eu venho da África do Sul. Ali, frango é um vegetal. Não há ninguém que não coma carne. Você é doido se não comer carne. O churrasco é a tradição nacional. Você é lunático se não participa dele. E é uma guerra. É uma guerra. Lembramos-nos dos peixes que comíamos no Egito. De graça. E dos pepinos. Dos melões. E dos porros. E das cebolas. E dos alhos. Portanto, não incluía somente carne, também eram as. Guloseimas, esses manjares, essas coisas aí. Agora, há uma coisa errada em comer pepinos, melões e cebolas e alhos? Com certeza não. Mas agora nossa alma se seca. Coisa nenhuma há, senão, este maná diante de nossos olhos. E era o maná como semente de coentro, e a sua cor como a cor de délio. Espalhava-se o povo e colhia, e em moinhos o moía, e num grau o pisava, e em panelas o cozia, e dele fazia bolos, e seu sabor era o sabor de azeite fresco. É interessante essas diferentes comparações que nós temos. Então Moisés ouviu chorar os povos pelas famílias, pelas quais cada um a porta de sua tenda, e a ilha do Senhor grandemente se acendeu, e pareceu mal aos olhos de Moisés também. E disse Moisés ao Senhor: Por que fizeste mal ao teu servo, e por que não achei graça aos teus olhos, visto que puseste sobre mim o cargo de todo esse povo? Bem, o Senhor respondeu e disse: E dirás ao povo: Santifica-vos para amanhã e comereis carne. Porquanto chorastes aos ouvidos do Senhor, dizendo: Quem nos dará carne a comer? Pois íamos bem no Egito por isso o Senhor vos dará carne e comereis e não comereis um dia, nem dois dias, nem cinco dias nem dez dias, nem vinte dias mas um mês inteiro até que vocês fiquem enjoados disso uma gracinha aqui o jeito que o Senhor fala até sair pelos seus narizes até que vocês se infastiem dele porquanto rejeitastes ao Senhor que está no meio de vós e chorastes diante dele dizendo porque saímos do Egito é uma descrição tão adequada de nós. Nós todos somos desse jeito. E o povo falou contra Deus e contra Moisés, porque nos fizesse subir do Egito para que morrêssemos nesse deserto. Pois aqui nem pão nem água. Há. E a nossa alma tem fastio deste pão, viu? Esse negócio de soja tem hormônio nela. Não é assim que dizem? É por isso que a nação chinesa inteira está ficando feminada É por isso que eles têm essas medidas contra o crescimento de população, porque senão eles vão ter uma explosão de população. Você já escutou essas bobagens antes? Né? E falam sobre estrogênios e confundem fitoestrogênios com estrogênios, que não tem nada a ver com o fator estrogênico. Em fato, são anticancerígenos. E não tem nada disso, mas. Deixa para lá. Só estou comparando aqui. Então o povo se levantou todo aquele dia, toda aquela noite, e todo o dia seguinte, e colheram as codornizes. O que menos tinham, colheram dez homens, e as estenderam para si ao redor do arraial. Eles já perceberam isso quando a carne estava entre os seus dentes antes que fosse mastigada. Antes que fosse mastigada. Portanto, definitivamente não era como um de nossos professores diz. Que era uma questão de carne tóxica, porque eles nem tinham comido ainda. Se acendeu a ira do Senhor contra o povo e feriu o Senhor o povo com uma praga muito grande. E por isso o nome daquele lugar se chamou de uma palavra grande aqui, Kibroti Atava, porque ali enterraram o povo que teve o desejo. E se você pega essa palavra grande, é feminino plural. Eu não sei se isso aqui tem alguma coisa a ver. Você acha que tem? Com o artigo entreposto, sepulturas do desejo. Sepultura do desejo. E aqui morreram porque eles tinham esse desejo. E as pessoas sempre dizem, sabe, não há evidências de que você tem que ser vegetariano na Bíblia. É o Espírito de profecia que diz assim. Não, é a Bíblia que diz assim. A dieta, como era no começo, está bem definida na Bíblia, sim ou não? A dieta futura, ali em Isaías, será que está bem clara na Bíblia, sim ou não? Sim. E agora, damos uma olhada na tipologia, fica ainda mais claro. Porque nas tipologias, Deus sempre fez o seu povo vegetariano. Mais tarde, quando a tipologia acabou, isso passou. Então aqui, ele. Nos leva para fora do Egito, isso nos está chamando a nós para ir em direção à luz, e ele nos leva para a experiência do deserto. Então ele diz: na tipologia, vegetarianos. Ele os fez vegetarianos, mas eles se reclamaram e bateram boca. Portanto, ele escutou os seus anelos, mas ele não se agradou. E da mesma forma, ele escuta os nossos anseios e será que ele se agrada? Não. Não. E haverá desejos literais, literais, onde pessoas morrerão de enfermidades e haverá outros. Portanto, carne na Bíblia é o símbolo, é um símbolo da natureza não santificada. Nós lutamos, nós lutamos contra a carne. Não é isso que diz a Bíblia? Portanto, nós lutamos contra a natureza não santificada, e o Maná representa a natureza santificada. Portanto, há muita profundidade em tudo isso. Dizem pateacos e profetas, durante esse período de espera, houve tempo para meditarem na lei de Deus, que tinham ouvido. Mas então começaram a se rebelar. Não tinham tempo demasiado para esse trabalho. E se houvessem estado assim a procurar uma compreensão mais clara dos mandamentos de Deus e a humilhar seus corações diante dele, teriam sido protegidos contra a tentação. Mas eles não o fizeram. Se tornaram descuidados, desatentos e desordenados. Esse era o caso especialmente com a mistura de gente. Estavam impacientes por se verem em caminho para a Terra Prometida. Alguns haviam que sugeriram a volta para o Egito e estavam decididos a não mais esperar por Moisés. Portanto, estamos falando aqui sobre uma atitude mental. Então, começaram a clamar por carne. Portanto, é uma progressão. É uma progressão. Portanto, o propósito do Êxodo, a saber, o chamado sair dela, povo meu, é conclamar um povo de volta ao original. Deus nos quer tirar de onde caímos e nos colocar no lugar plano outra vez, não é assim? Ok. Não foi assim desde o princípio. Quando os judeus nos confrontaram sobre divórcio, essas coisas aí. Não foi assim desde o princípio. Portanto, Deus permitiu muitas coisas por causa da dureza do seu coração. E os que querem entrar no paraíso restaurado devem refazer os passos que foram dados em rebelião e apostasia. Isso faz sentido. Aquela multidão mista que do Egito acompanhara Israel não foi permitida ocupar as mesmas seções das tribos. Deveriam, porém, morar nos arredores do acampamento e deveria ser a sua descendência ser excluída da comunidade até a terceira geração. Isso é fascinante. Agora vamos dar uma olhada no assunto: quem é essa mistura de gente no adventismo? Tem que ser os que acham erros nas orientações divinas. Como dadas pela Bíblia, espírito de profecia, dizem que o Senhor retarda a sua vinda e se divertem com o mundo. Vamos dar uma olhada neles. Não vos façais, pois, idólatras. Se você coloca a comida acima dos seus interesses espirituais, será que isso é idolatria? Sim, é idolatria. Ok? Não vos façais de idólatras, como alguns deles. O povo assentou-se a comer e a beber e levantou-se para jogar. Participarem em jogos esportivos? Será que há pessoas em no nosso meio que fazem de atividades esportivas um componente essencial? Sim. E não nos prostituamos espiritualmente ou literalmente, como alguns deles fizeram, e caíram num dia 23 mil, e não tentemos a Cristo, como alguns deles também tentaram, e pereceram pelas serpentes, e não murmureis, como também alguns deles murmuraram, e pereceram pelo destruidor. Ora, tudo isso lhe sobreveio como exemplos. Portanto, aqui está. De fato, a Bíblia diz que eram tão comilhões de carne que o que menos recolheu juntou 10 homens ou 1762 litros. Isso aí é uma quantidade incrível de carne. Salmo 78, 18 diz: E tentaram a Deus nos seus corações. Então é espiritual, outra vez. Pedindo carne para o seu apetite, mas deixaram-se levar a cobiça no deserto e tentaram a Deus na solidão, e ele lhes cumpriu o seu desejo. Isso aqui é um versículo poderoso, Salmo 106, verso 15. Enviou magreza às suas almas. Portanto, aqui há é uma sequidão espiritual, um vazio. A dieta não se refere só a comer e beber, a dieta é uma guerra espiritual. E é um teste para ver se você realmente quer ir até o fim. Deus deu ao povo isso que não era para o seu máximo bem, está é escrito em patriarcas e profetas, porque persistiram em desejá-lo. Não queriam satisfazer-se com as coisas que se mostrariam para eles ser um benefício. Seus rebeldes desejos foram satisfeitos, mas foram entregues ao sofrimento das consequências. Comeram sem restrições e seus excessos foram prontamente punidos. E feriu o Senhor o povo com praga muito grande, grande número foi ceifado pela febre ardente, enquanto os mais culpados entre eles foram feridos logo que provaram o alimento cobiçado. Então temos aqui um pouco mais de detalhes. Não todo mundo morreu, porque senão acabaria com tudo. Alguns eram piores do que os outros. E olhai por vós, não aconteça que os vossos corações se carreguem de glutonaria, de embriaguez e dos cuidados da vida, e venham sobre vós de improviso aquele dia. Agora, esses são textos interessantes, porque temos aqui algumas conotações. Os pecados de rebelião, glutonaria, que é a mesma coisa que comilança e bebedice, a mesma categoria, no mesmo patamar. Aquele homem lá que veio gritando em minha direção. Nós éramos. Eu só estou usando ele como um exemplo. Eu não vou dizer quem ele era. Estávamos dirigindo a um shopping. Nos queriam levar ao shopping. Nós fomos fazer compras. Estávamos voltando. Sabe, existem pessoas estranhas na nossa igreja. E há um homem negro da África no ônibus conosco. E agora ele está sentado ao lado desse homem na volta, e ele começa a tirar essa cola que ele comprou. Eu acho que ele também fez para o benefício de todos nós que estávamos no ônibus. E ele nos mostrou como ele tinha comprado coisas para os seus martins. Ele explicou ao homem negro que ele bebia martini, um coquetel alcoólico, e que isso ali eram um abridores de garrafa, porta copo, sei lá o que, para os seus martins. Mas o gozado foi a expressão desse nosso colega da África. De onde é que esse homem vem? E nós temos essas coisas estranhas na igreja. Havia outro homem na mesma associação, um editor de uma de nossas revistas. De uma de nossas revistas. Ele não cria no espírito de profecia. Ele cria na evolução, não na criação. Então nós perguntamos: o que acontece quando você morre? Ele diz: eu não sei. É possível que você vá direto ao céu? Sim, é possível. Por que você guarda o sábado? Eu nasci um Adventista. E se você tivesse nascido um Católico, isso aí estaria bem? Claro, também estaria bem. Então por que você não guarda o domingo? Porque eu sou um Adventista. Portanto, ele não compartilha nossa crença sobre o Estado dos mortos, não crê na questão do sábado, crê na evolução, não crê no espírito de profecia de forma alguma, mas é o editor de uma de nossas revistas. Isso é interessante. Uau! E é fascinante ver o que ele coloca no seu prato. <laughs> Quando alguém tiver um filho costumaz e rebelde, que não obedecer à voz de seu pai e à voz de sua mãe, e castigando eles, não lhe der ouvidos, então seu pai e sua mãe pegarão nele e o levarão aos anciãos de sua cidade. E à porta de seu lugar, e dirão aos anciãos da cidade: Esse nosso filho é um rebelde e costumaz, não dá ouvidos à nossa voz, é um comilão e um beberrão. Aqui outra vez, juntou os dois. Vão estar comendo e. Bebendo. E se você uh, dá uma olhada nessa palavra glutonaria, aí, é de fato uma dor de cabeça resultante de bebedeira. Isso é, por analogia, um glutão. Tem a ver com excesso. Glutonaria, comilança. Portanto, essas coisas estão todas ali registradas na Bíblia para o nosso bem-estar espiritual. Portanto, a reforma de saúde não é só para ser uma bênção física, mas uma bênção espiritual. E se isso dói para você, então não pode servir ao seu verdadeiro propósito. É uma coisa que tem que vir de um coração disposto. Salmo 105, tirou-os para fora com prato e com ouro entre as suas tribos não houve um só fraco. Houve benefícios físicos em seguir a mensagem de reforma. Medicina e salvação. A luz que Deus tem provido e continuará a prover sobre a questão da alimentação deve ser para o seu povo hoje o que foi o maná para os filhos de Israel. Caiu o maná do céu, e ao povo se ordenou, colhê-lo e prepará-lo para ser comido. Assim, nos diferentes países do mundo, luz será dada ao povo do Senhor e alimentos saudáveis, próprios para esses países. Serão preparados. Hoje não temos nenhuma desculpa. Quando nós nos tornamos adventistas, uns não sei quantos anos atrás, não havia nada no mercado. Hoje tudo está no mercado. Você tem queijo vegano, vegetariano no mercado? Você tem maionese sem ovo, creme vegetal, aquilo lá vegetal? Não é verdade? Você não tem problema algum. Tudo está aí. Você pode fazê-lo. Portanto, a única coisa que pode te impedir é a tua mente. Você não tem nenhuma outra razão para dizer não. Os membros de cada igreja devem cultivar o tato e a habilidade que Deus lhes dará. O Senhor tem ciência e compreensão para conceder a todos que desejarem usar sua habilidade no esforço de aprender como combinar os produtos da terra de modo a torná-los alimentos saudáveis, simples e facilmente preparados. Os quais ocuparão o lugar de alimentos cárneos, de modo que o povo não tenha. Eu gosto disso. Para que o povo não tenha desculpa para comer carne. Se num país como na Etiópia, onde não existe nada, nada, eles conseguem praticá-lo, então nós também podemos, certo? O Senhor instruirá o obediente. Nos cereais, frutas, verduras e nozes, encontram-se todos os elementos alimentícios de que necessitamos. Onde é que está o B12 aí? Se formos ao Senhor em simplicidade de Espírito, Ele nos ensinará como preparar alimentos saudáveis, isentos da mácula do alimento carne. Isso que é Espírito de profecia. Já deve ter perdido a validade. Agora, eu não vou dar uma palestra de saúde. Eu já fiz isso no passado, não é o ponto aqui agora. Porque, mesmo o mundo que erra feio no aspecto espiritual, reconhece que existem certos benefícios. Natural News: estudos mostram como a carne estimula o aumento do câncer. Dezembro de 2008. A Sherry Baker escreve isso, editor de Health Sciences. Quem é essa dama? Ela é conhecida, suas obras apareceram na Newsweek, Health, The Atlanta Journal and Constitution, Yoga Journal, Optometry, Atlanta, Arthritis Today, Natural Healing Newsletter, Omnis, UCLAs, Healthy Years, tudo isso aí, Focus on Health, etc. Men's Health Advisors Newsletter. Esta simplesmente é uma mulher do mundo bem conhecida que traz essas coisas. Você gosta de comer carne? Considere essa verdade inapetitosa. Quando você engole um suculento pedaço de bife ou hambúrguer, você está jogando gasolina no fogo da inflamação de tumor de seu corpo. Então, ela coloca tudo aí, como foi publicado na Academia Nacional de Ciências. Todo mundo está confirmando isso, então ela dá alguns detalhes aqui. Eu não vou entrar aqui nesse assunto da ciência. Essa aqui não é uma palestra científica, é uma palestra espiritual. Sabe, as pessoas sempre me dizem. Por quê? O que, que tem tudo isso? Eu só como carne de criação caipira. E galinhas caipiras. E ovos caipiras. E eu disse, sim, maravilhoso. Isso é maravilhoso. Estou muito orgulhoso de você. É, você já viu falar de vaca louca? Sim, já ouviu falar de vaca louca. Porque okay, esquecemos a vaca louca. Existem vírus. Você já ouviu falar de gripe aviária? Sim. É um vírus. Ok. Já ouviu falar de gripe suína? Sim. É um vírus. Já ouviu falar de gripe equina? Sim, isso é um vírus. E de febre aftosa? Sim. São vírus. Então temos gripe aviária, gripe suína... Gripe equina? Você já ouviu falar de gripe do feijão? Gripe do feijão. Não, eu nunca ouvi falar de gripe do feijão. Gripe do tomate? Não. Tomate louco? Também não. Sabe, em algum ponto a ficha tem que cair. Agora, por que eu deveria falar de gripe suína? Ou gripe aviária? ou uma dessas epidemias. Porque no passado, eram altamente específicas para a sua espécie. Aves pegavam gripe aviária. É por isso que se chama gripe aviária. Os cavalos pegam vírus da gripe equina, é por isso que se chama gripe equina. Os porcos contraíam gripe suína, é por isso que se chama gripe suína. Agora, isso já mudou hoje. Esses vírus se tornaram transespecíficos. E são mortais. E a maior parte deles são encefálicas. Significa que afeta o seu cérebro e te dá febre cerebral. E é por isso que países, cidades matam toda galinha existente lá. Bilhões de dólares de perda e os queimam. Ou a Grã-Bretanha sacrifica todo, todo o seu rebanho de gado e o queima e te dizem é uma medida preventiva e não te dizem o porquê é por causa da encefalite e não é uma doença muito bonita porque você acorda como um repolho isso se você acordar e se você sobreviver essas coisas são trans específicas e um vírus não se importa com Quão bem você alimenta a sua galinha. O vírus não se importa. Te afeta, você contrai essa gripe, o pássaro também a contrai, e os seus pássaros vão contrair, e as suas galinhas caipiras a vão contrair. Caipiras vão contrair, e os seus ovos caipiras vão contrair, e a doença está aumentando na mesma proporção que a maldade entre os homens. Estamos vendo isso em nossa época? Sim. Eu já vou lhe mostrar o texto, espere um pouco. Portanto, até o mundo diz. Pare de comer carne e produtos lácteos. Esta é a conclusão desta pesquisa. E nós já sabíamos isso há 120 anos. Mas impeça esse homem de pregá-lo, porque ele prega a dieta vegetariana. Esta não é a nossa política. Nós propagamos a dieta ovo-lacto-vegetariana. A conclusão desse artigo científico é: se concentre no estilo de tempero mediterrâneo. Com muitas frutas, vegetais, grãos integrais, óleos de oliva e nozes. Onde é que nós lemos isso há pouco tempo? Eu acho que é eles que estiveram pageando dessa senhora. Não fume e evite perda de quem fuma. Fumantes passivos arriscam a risco aumentar a sua inflamação. Conheça os óleos que usa, evite gorduras trans, gorduras hidrogenadas. Essas coisas aí estão todas em nossas palestras. Em vez disso, Perca peso se estiver precisando. Essa questão de cintura, isso aqui você já sabe. Respeite as horas do sono. Relaxe. Experimente caminhadas, iogas. Isso aí é o mundo que está falando. Eles acertam em tudo, menos na espiritualidade. Portanto, isso é algo que nós realmente temos que começar a pregar ao mundo. Uau! Portanto, a reforma de saúde é mais do que simplesmente comer e beber. Todas as leis da natureza devem ser obedecidas se queremos ter mente e corpos sadios. A senhora diz: e ao passo que lhes advertimos a não comer em excesso, mesmo da melhor qualidade de comida, também advertimos aos que são extremistas a não erguerem uma falsa norma e depois se esforçarem por levar a todas as pessoas a segui-la. Ah, eu amo espirro profecia. Os extremistas nunca iriam citar esse texto, iriam? Os extremistas em nossa igreja. Eles iriam deixar esse aqui de fora. E é por causa dos extremistas que nós temos tanta oposição. Mas rebelião é contagiosa e a teríamos de qualquer forma. Os que não têm senão parcial compreensão dos princípios da reforma são muitas vezes os mais rígidos, não somente em viver segundo suas próprias ideias, como em insistir nas mesmas para com a família e os vizinhos. Sabe? Não tem nada que ver comigo o que o meu vizinho coloca no seu prato. É meu dever pregar o Evangelho sobre o que é certo e errado, mas não é eu que devo tomar a decisão para essa pessoa. Nós precisamos aprender isso em nossa igreja. O efeito dessas reformas erradas, tal como se manifesta em sua má saúde, e o esforço por incutir aos demais, a todo transe, seus pontos de vista, dão muitas ideias falsas da reforma dietética, levando outros a rejeitá-la inteiramente. Sabe de uma observação interessante que eu fiz? Reformadores de saúde extremos que fazem tudo perfeitamente têm aparência doentia. São pálidos, surrados, tem uma expressão facial cômica. Você já percebeu isso? E não são felizes. Estão na miséria. Se sentem miseráveis porque querem que o mundo inteiro se conforme com suas ideias. E o seu vizinho pode comer exatamente a mesma dieta. Nenhuma diferença. E não fazê-lo por essas razões? E ser saudável e feliz? E não parece um palito? Portanto. Há um aspecto mental aí. Nós já vimos isso muitas vezes. E creio em mim, com esse tipo de palestras eu atraio as pessoas, como. Eu não vou dizer como que. É. Os que têm recebido instruções acerca dos males do uso de alimentos carneos, chá, que é chá preto e erva mate, café, os suculentos e indigestos de alimentos e estão determinados a fazer um conceito com Deus mediante sacrifício, não continuarão a condescender com seu apetite em relação a alimento que sabem ser prejudicial à saúde. Olha aqui o aspecto espiritual, de novo. Deus requer que o apetite seja purificado e exerça-se abnegação relativamente a essas coisas que não são boas. É bíblico isso? É tipológico? Sim. Estes são assuntos que nos dividem. E o fato de é que existem fanáticos que trazem infâmia ao conceito não é razão para acionar o freio até o ponto da desobediência. Eu não quero ser como essa pessoa na igreja. Mas sim, você deve ser como essa pessoa, só que sem a sua atitude. E talvez alguma coisa saborosa no prato, de vez em quando, por favor. O estilo de vida estritamente vegetariano é ao qual Deus está guiando o seu povo de volta, por mais alta que seja a autoridade que guerreia contra o conceito. Eu não importo se vem da mais alta autoridade nessa igreja, de que esta não é a nossa dieta. Esse é o caminho ao qual Deus nos está guiando de volta. Esta é a dieta original e esta será a dieta futura do povo de Deus. Será a dieta imediatamente antes de Jesus voltar. E eu tenho apoio magnificente. Mas vamos moderar aqui. A Swanamate diz, não nos compete fazer do uso da alimentação carne uma prova de comunhão. Não é uma prova de comunhão. Eu não posso dizer para alguém, seu se impuro, você come carne. Não é da minha conta. Esse negócio aí é de Deus, de dizer isso a ele. Devemos, porém, considerar a influência que crentes professos que fazem uso de carne têm sobre outras pessoas. Agora, imagine se alguém me pegar comendo um bife. Me matariam, certo? E a mensagem estaria morta. Seria uma peste de tropeço incrível. Portanto, eu tenho que ser mais estrito comigo mesmo do que eu sou contigo ou qualquer outra pessoa. Eu tenho que ser mais estrito. Portanto, não faça a mim o padrão. Eu tenho que ser muito cuidadoso. Agora, dê uma olhada nisso. O leite que se usa deve ser perfeitamente esterilizado. É interessante ver aqui as datas. Eu não coloquei agora o ano. Com esta precaução, há menos perigo de contrair doenças por seu uso. Essa aqui foi uma afirmação que ela fez cedo na sua vida. A manteiga é menos nociva quando comida no pão do que empregada na cozinha. Ela não sabia nada sobre oxidação, radicais livres, qualquer coisa dessas. Mas em regra, é melhor dispensá-la inteiramente. O queijo é ainda mais objetável é totalmente impróprio como alimento. O queijo nunca deve ser introduzido no estômago. Você conhece essas citações. Qual é a posição oficial? Ovo lácteo. Queijo. Disseram queijo até que saia dos seus ouvidos. É totalmente impróprio como alimento. Totalmente impróprio como alimento. E eu não vou dar aqui uma palestra científica. Você pode procurar e assisti-la. Foi decidido, isso aqui foi uma carta interessante que ela escreveu, que em certa reunião campal não se vendesse queijo aos que se encontravam no acampamento. Ao chegar ali, porém, o Dr. Kellogg, para surpresa sua, verificou que grande quantidade do queijo fora comprada para vender na mercearia. Ele e outros objetaram a isso, mas os encarregados da mercearia disseram que o queijo havia sido comprado com o consentimento do irmão tal e tal e que não podiam perder o dinheiro nele empregado. Diante disso, o Dr. Kellogg perguntou o preço do queijo e comprou o todo deles. Ele seguia a questão de causa para efeito e sabia que alguns alimentos geralmente considerados saudáveis eram muito prejudiciais. Quanto ao queijo, estou agora inteiramente certo de que não compramos nem pusemos à nossa mesa por anos. Nunca pensamos em fazer do queijo um artigo de alimentação, muito menos em comprá-lo. Portanto, estamos nós construindo sobre uma base bem firme aqui, no que diz respeito ao queijo? Eu penso que sim. Em breve, a manteiga não será mais recomendável e, depois de um tempo, o leite será inteiramente descartado. Isso aqui foi escrito já em 1901. Porque as doenças dos animais estão aumentando na mesma proporção em que cresce a maldade dos homens. Nós não acabamos de tematizar esses vírus transpecíficos e todas essas doenças que estão vindo ao mundo? Chegará o tempo em que não será mais seguro usar ovos, leite, nata ou manteiga. O queijo já fora descartado, a carne já fora descartada. Então, por favor, me ajudem. Que dieta é esta? Se você não está satisfeito com isso, vamos dar uma olhada numa outra estação. A luz que me foi dada é que não demorará muito antes que tenhamos de abandonar o uso de qualquer alimentação animal. Discussão encerrada. Me chamaram. Eu entrei na sala e me disseram: sabe, nós temos um problema sério. Isso é realmente contra as regras da nossa igreja. Isso que você está pregando. Você poderia, por favor, parar de pregar isso. Eu disse: bem, eu tenho um pequeno problema com isso. E é o seguinte. A Universidade de Harvard ensina isso. O Centro Nutricional de Duns, da Universidade de Cambridge, ensina isso. Eu mostrei isso em todas as minhas pesquisas, com os meus pós-graduandos, que por causa disso foram promovidos para fazer pós-graduação na Harvard, por causa dessa pesquisa. A Bíblia diz assim. Isto e profecia diz isso. E eu mostrei para ele essa citação. E ele ficou quieto. Felizmente, alguém que ainda crê, ele disse. Pregue, irmão. A nossa igreja não chegou lá ainda. Não é uma gracinha? Mesmo o leite terá que ser deixado. As doenças estão multiplicando rapidamente. A maldição de Deus já sobre a terra, pois o homem a amaldiçoou. Os hábitos e práticas dos homens levaram a terra a uma situação tal. Que outro alimento que não animal deve ser provido para a família humana. Não necessitamos de alimentação carne absolutamente. Deus pode dar-nos alguma coisa melhor do que esta. E Ele nos tem dado abundantemente. Será que alguns de vocês aqui têm sofrido com esses alimentos que temos servido nos últimos dias? Eu não tenho sofrido. Eu não sofri. Não havia nada mais que esse maná, mas estava tudo bem. Não há segurança alguma, diz a Sarah White, no comer carne de animais mortos. E dentro em breve, o leite das vacas será também excluído do regime do povo que guarda os mandamentos de Deus. Brevemente, não será garantido usar coisa alguma que provenha da criação animal. E para mim, isso leva o assunto para além de qualquer dúvida. A minha ciência prova isso? Outros cientistas o provaram? A Bíblia diz assim? O Espírito profecia diz assim? O Papa pode dizer que não devo fazê-lo. Eu farei, desse jeito. Eu gosto dessa aqui. Ela diz: você não poderá ter uma vida sadia se você fica estudando sem parar. Isso aqui é Ellen White. Ellen White está escrevendo aqui. Seu pai e eu abandonamos de vez o leite, a nata, manteiga, açúcar e a carne, desde que viemos morar na Califórnia. Eles não pareciam ser ovo-lacto-vegetarianos? Temos mente muito mais aguçada e muito melhor forma. Temos uma vida sadia. Não podemos escrever, a não ser que vivamos de forma simples. Uma outra pátria diz: A esta altura da história da Terra, comer carne desonra a Deus. Esta é uma citação poderosa. Esta é uma citação poderosa. E eu espero que, meus queridos irmãos, parem de ficar discutindo os assuntos de. B12 disso e daquilo, e que sigam esse caminho em simples obediência. Eu tenho sido vegetariano por 23 anos. Eu já fui muito questionado sobre B12 e todas essas coisas. Os meus filhos são gigantes. Eu sou um anão ao lado dos meus filhos. E eles foram criados vegetarianos estritos. Não que eles sejam vegetarianos até o dia de hoje. Eles também são crianças terríveis, como as crianças de qualquer outra pessoa. Mas eles foram criados vegetarianos estritos. Não sofreram privação alguma, são gigantes. É o consumo de carne e de licor que estão tornando a terra como era nos dias de Noé. Essas coisas fortalecem as paixões mais baixas dos seres humanos, tornando a raça mais animalesca. Tá aí, ó, tem, que tem que ver com a mente. Tem que ver com a mente. Ao dar lugar às paixões baixas, o homem está corrompendo o corpo, a alma e o espírito. Mas isso aqui é chocante. Comer carne desonra a Deus. Agora, o que dizer de pastores que fazem essas coisas? Que nenhum de nossos obreiros deu o mau exemplo de comer alimentos carneos. Eu estive em muitos, muitos encontros. Você pode contar nos dedos o tanto de pastores que não comem carne. Muitas vezes, nesses mega encontros, pode contá-los numa só mão. Se você tiver sorte, Talvez só precisar de um dedo. Você pode cortar todos esses dedos e ainda vai estar bem. Ainda vai conseguir contá-los. Não é triste isso? Não é surpreendente? Na verdade, não é surpreendente que a condição espiritual da nossa igreja está onde ela está. Vivam eles e suas famílias à altura da luz da reforma de saúde. Isto é um apelo para ministros em nossa igreja. Voltai! Voltem! Que não desonremos a Deus. Não tem nada que ver com fanatismo. Esqueça o que as pessoas dizem. Há muitas razões por que podem dizer não faça isso, não faça aquilo. Faça -o por causa de que Deus disse assim. Ele sabe que é o melhor. Ele nos ama. Ele sabe por que está fazendo isso. White, Não podemos fazer agora como nos arriscamos a fazer no passado quanto ao comer carne. Essa tem sido sempre uma maldição à família humana, mas em nossos dias, isso se torna particularmente a maldição pronunciada por Deus sobre os rebanhos do campo em razão da transgressão e pecado do homem. Não vai melhorar de forma alguma, pelo contrário, vai ficar pior. O mundo está melhor informado do que nós. Que tal essa? Tomar chá e café é pecado. Condescendência prejudicial, que como outros males causa dano à alma. Tem que ver com a alma. Algumas igrejas europeias servem café de verdade, café afiltrado depois de cada culto. Você sai e bebe seu cafezinho lá no hall. É difícil encontrar um líder de igreja na Europa que não condescende com o café. Todos o fazem. Como é que podemos ter um nível de espiritualidade se essa é a condição de nossa igreja? Eu não os estou condenando, só estou perguntando: considere, será que estamos seguindo os mesmos passos que os filhos de Israel? Estamos fazendo exatamente a mesma coisa. Esses diletos, olha só essa palavra, ídolos, criam uma excitação, uma ação mórbida do sistema nervoso. Deixa abaixo do normal, na mesma proporção em que suas propriedades estimulantes elevaram acima do normal. Sabe, por uma mulher de apenas três anos de educação convencional, isso é muito profundo, tanto na forma como no seu conteúdo. Pastores e povo precisam agir em harmonia. O povo de Deus não está preparado para o alto clamor da terceira mensagem angélica. Uau, está chegando bem perto. Eles têm uma obra a fazer por si mesmos que não podem deixar para Deus que a faça. Ele deixou esta obra para que eles a façam. É uma obra individual. Não podemos fazê-la para outro. Depois fala que sobre essas promessas, purifiquemo-nos de toda impureza, tanto da carne como do espírito, aperfeiçoando a nossa santidade no temor de Deus. A religião não se restringe à dieta. É muito mais ampla que isso. Mas ela é, de alguma forma. Uma coluna central, para que esteja em condições para a transladação. O povo de Deus deve conhecer a si mesmo. Precisa compreender com respeito à sua estrutura física, que podem, com o salmista, exclamar de um modo terrível e tão maravilhoso foi formado. Se trata aqui da mente. Isso é sério. Ela continua: O Senhor, em sabedoria, designou conduzir o seu povo a uma posição em que. Ele seria separado do mundo no espírito e na prática. É impossível aos que condescendem com o apetite a alcançar a perfeição cristã. Uau! Você pode ver então por que, que a nossa igreja está na situação em que está? A mistura de gente. A verdadeira temperança nos ensina a dispensar inteiramente todas as coisas nocivas e usar judiciosamente aquilo que é saudável. Agora, isto é uma tipologia. Portanto, na tipologia, Deus pega o seu povo para fora do Egito, os submete a uma dieta vegetariana estrita, eles esperneiam, reclamam e murmuram, e todas essas coisas, mas tipologicamente, os está levando a Canaã, os mudando para aquilo que eles eram antes antes de Adão e Eva caírem. Não é verdade? Depois que a tipologia acabou, eles voltaram a comer carne. Agora, se foi uma luta tão grande durante a tipologia, esqueça, coma e morra. É isso que Deus disse, basicamente. Tomemos uma outra tipologia, Daniel. Agora, entre eles se achavam os filhos de Judá, Daniel, Ananias, Misael e Azarias. Deus é meu juiz, o juiz que vem de Deus. Já favoreceu? Quem é o que Deus é? E já ajudou. Aí está o plano da salvação, escrito nesses poucos nomes. Esse é o povo de Deus, julgado por Deus. Ele nos favoreceu grandemente. Ele quis que nós fôssemos como Ele é, e Ele é o que ajuda a chegarmos lá. Não é incrível isso? Como Deus escreve o seu plano de salvação numa história tipológica, usando nomes reais. Laodiceia, o julgamento de um povo, um povo sentenciado. Está aí. Isso aí somos nós. Foi um tipo do povo do tempo do fim. A Sarah Marte diz: o caráter de Daniel é apresentado ao mundo como um admirável exemplo do que a graça de Deus pode fazer de homens caídos por natureza e corrompidos pelo pecado. O registro de sua vida nobre, abnegada, é uma motivação para a humanidade em geral. Dela podemos reunir força para resistir nobremente à tentação. E firmemente na graça da mansidão, sustento pelo direito sob a mais severa aprovação. Os que aproveitam as oportunidades, ela continua, e se colocam em justa relação com Deus, será recompensado, como foi Daniel. E Daniel propôs no seu coração não se contaminar com a porção das iguarias do rei. Aonde? Na sua mente ou no seu coração? Foi uma decisão de toda a sua alma, nem com o vinho. Portanto, pediu ao chefe dos eunucos. Que se lhe permitisse não se contaminar. E Deus fez com que Daniel caísse em graça e eterno amor com o príncipe dos eunucos. E o príncipe dos eunucos disse a Daniel: Tenho medo do meu senhor, o rei. Daniel pediu que se lhe desse legumes de comer, vegetais e água para beber. Então, se examine diante de ti a nossa aparência, e a aparência dos jovens que comem a porção das iguarias do rei, e conforme vires, procederás para com os teus servos. Eles foram provados, e a sua aparência era mais forte do que todos os que comiam da porção do rei. Eu vi isso muitas vezes, mesmo junto à minha própria mesa. Quando pessoas vêm e me visitam, têm aparência miserável, doente, e dez dias depois a sua aparência é totalmente diferente. E eles mesmos o reconhecem. Eu vi isso acontecer muitas, muitas vezes. Assim, os simples legumes e água que a princípio pediram continuou sendo a comida de Daniel e seus companheiros. Essa é uma frase importante, porque algumas pessoas na igreja que dizem que isso foi somente durante um período de jejum? Não. Essa foi a sua dieta e essa foi a dieta deles. É uma tipologia do povo de Deus. Nós vamos falar disso um pouquinho mais tarde, em outra palestra também. Portanto, aqui nós temos uma tipologia do fim, e Daniel é um tipo do povo de Deus, que vai viver sob a condição laudiciana, o povo do julgamento, a sua dieta é vegetariana, qual deve ser a dieta deles? Vegetariana estrita também. É lógico. A tipologia se encaixa. Daniel e seus companheiros, desde a sua primeira experiência na corte real, obtiveram uma compreensão mais clara, um julgamento mais profundo, mais exato, que todos os sábios no reino da Babilônia. Tem que ver com discernimento. É por isso que a série Transformação Total tem que ver com discernimento, a clareza de mente, firmeza de propósito, força de intelecto, na aquisição de conhecimento, devem-se em grande parte à simplicidade de seu regime alimentar. Associado à sua vida de oração. Ele participava diariamente do Maná. E o mesmo Deus de paz vos santifique em tudo, e todo o vosso espírito, alma e corpo sejam plenamente conservados e irrepreensíveis para a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. A santificação apresentada nas Escrituras compreende o ser inteiro espírito, alma e corpo. Precisamos de todo o pacote, tudo. O profeta Daniel é um exemplo de verdadeira santificação. Seus longos anos foram cheios de nobre serviço ao seu mestre. Foi um homem muito amado do céu. Todavia, ao invés de pretender ser puro e santo, este honrado profeta, quando pleiteava perante Deus em prol do seu povo, identificou-se com os que positivamente eram pecadores em Israel. Nós vamos lidar com isso mais tarde também. Quando Jó ouviu o redemoinho, a voz do Senhor exclamou, por isso me abomino e me arrependo no pó da cinza. Santo, santo, santo! Ai de mim, disse Isaías. E Paulo disse de si mesmo, que era o menor de todos os santos. Não eram como esse homem de terno que apareceu na minha casa e disse: Olha, eu sou santo, deixei de comer queijo. Eu não acredito que coisas assim acontecem em nossos dias. Tem que ser por uma questão de exemplo. Tem que ser por questão de exemplo, certo? Muitos aqui sentem não poderem permanecer por muito tempo sem o uso de alimentos cárneos. Mas se essas pessoas se colocassem do lado do Senhor, absolutamente resolvidas a andar no caminho pelo qual Ele deseja guiá-las, receberiam força e sabedoria, como sucedeu com Daniel e seus companheiros. Agora, pegue a palavra carne aqui e substitua por queijo. Coloque produtos lácteos aqui. Coloque qualquer coisa que você quiser. Todas essas coisas têm que ser abandonadas. Nós estamos indo para Canaã. Você não vai comer isso lá. Por que você quer comer isso aqui? Quantos têm recusado viver de acordo com os conselhos de Deus? Bem, você já viu quantos? João Batista, eu gosto dessa história. Ele é um Elias típico. E eu gosto dessa frase aqui. O filho do homem veio comendo e bebendo. João veio não comendo nem bebendo. Está aqui, Mateus 11, 18. Viveu como Sansão deveria ter vivido. Certo? Agora, o que é que essa frase quer dizer, o filho do homem veio comendo e bebendo? Será que Jesus era um comilão? Será que ele comeu carne? Sim, ele comeu. Sim, ele comeu. Será que ele comeu peixe? Sim, ele comeu. Bem, se Jesus comeu carne, então, isso para mim basta, certo? Eu escutei isso centenas de vezes. De pastores de nossa igreja. Esse é o seu exemplo favorito. O filho do homem veio comendo e bebendo. Jesus veio se identificando com a raça caída da época em que ele veio. E comeu como eles comiam. Eles eram judeus, eles não comiam nada de impuro. As coisas não estavam tão poluídas como estão hoje, mas em sua tipologia, o que, que ele esperava? A dieta vegetariana estrita. Em todas as tipologias. Daniel, os filhos de Israel. Agora, João Batista é ainda mais fascinante. O filho do homem veio comendo e bebendo, ele se identificou. Olha aí! Um comilão! E um beberrão, beberrão amigo de publicanos e, e pecadores. Mas a sabedoria é justificada por seus filhos. Portanto, o próprio Jesus disse que seus discípulos não são como os outros. Eles vão jejuar quando chegar o tempo, mas pelo momento o noivo está com eles. A Marte diz, João separou-se dos amigos e dos luxos da vida. Ele tinha simplicidade no seu vestuário. Será que a reforma do vestuário é um assunto importante, sim ou não? Eu penso que sim. O seu regime é alimentar, isso que é a de profecia. Puramente vegetal. Gafanhotos e mel silvestre. Será que não é uma contradição de termos? Sim ou não? Porque se o seu regime alimentar era puramente vegetal, então o que é, que é o gafanhoto? Será que é o um inseto ou será o locusta? Se você tem a versão New King James, é só ver aí na margem. Alfa-Arroba. Pão de São João. A árvore da família dos gafanhotos. A vagem era vagem de gafanhoto. Ele era um vegetariano. A sua dieta vegetariana estrita. E essa dieta, gafanhotos e mel silvestres, era uma repreensão à condescendência com o apetite e à glutonaria que prevalecia por toda parte. O grande tema da reforma deve ser agitado. A temperança em todas as coisas deve ser relacionada com a mensagem. Aqui é um tipo do Elias antitípico, que é você e eu. Ele era um vegetariano estrito. A história do filho pródigo. Ele acabou comendo as alfarrobas dos porcos. O que queram essas vagens. Alfa@. -ruba. Alfa@. -ruba. Portanto, era comida do homem pobre. Então vão dizer-nos que nossa dieta empobreceu e nós somos pobres. Não, somos ricos. Somos ricos. Portanto, João Batista era vegetariano. A abnegação, humildade e temperança, requeridos dos justos, a quem Deus especialmente guia e abençoa, devem ser apresentados ao povo em contraste com os hábitos extravagantes e arruinadores da saúde. Quem quer que transgrida obrigações morais na questão de comer e vestir-se, prepara o caminho para violar as reivindicações de Deus acerca de interesses eternos. Chegou o tempo de colocar a reforma de saúde numa perspectiva espiritual. Não para sermos policiais, mas devemos fazê-lo. Aqui está uma outra de suas citações. O seu regime puramente vegetariano, composto de gafanhotes e mel silvestre, era uma censura. Portanto, é uma citação repetida. E ele era um nazireu. Ele fizeram um voto de nazireado. O que, que isso quer dizer? Separado. Devoto. Consagrado. Dedicar. Para uso cerimonial. Os judeus celebravam o grande dia da expiação. Era um dia de jejum. E nos dias de jejum, o que é que não comiam? Não comiam carne? Nós vivemos no dia antitípico da expiação. Nós estamos num jejum permanente até que o Senhor venha. Portanto, em toda a tipologia que tem a ver com a mensagem do povo de Deus no tempo do fim, ou da tipologia de sua caminhada com Deus, a dieta vegetariana estrita está na Bíblia. É bíblica, sim ou não? Sim, eu estou convicto. O que fazia o voto continuava uma vida normal na sociedade, exceto que se abstinha de todo o derivado da uva, deixava crescer o seu cabelo, não podia tocar num cadáver. Tudo que Sansão fez, João Batista não fez. Ele foi perfeito nesse sentido. Será que Jesus agora está baixo um voto assim? Sim ou não? Sim. Eu não vou comer do fruto da vide até que eu me reúna contigo. Será que ele disse isso? Portanto, o Filho do Homem veio comendo e bebendo para alcançar as pessoas aonde eles estavam? Em seu estado naquele momento, mas ele tinha os seus representantes que mostravam o que ele queria que estornassem, e ele está agora baixo esse voto. Se Jesus viesse hoje, ele comeria carne, sim ou não? Ele não o faria. Ele não o faria. Ele não pode esperar dos seus tipos se ele mesmo o quebrasse. Alguns, como Samuel e João Batista, eram nazireus vitalícios, etc. Alguns o fizeram por um período de tempo. Portanto, isso aí são coisas interessantes. Há muitos que testificam de que eram livres no Senhor. Não livres de tentações, porque tinham que lutar contra essas todos os dias, mas acreditavam que seus pecados eram perdoados. E nós podemos ser exatamente a mesma pessoa. Quando as pessoas alegam que estão santificadas, dão suficiente evidência de estar bem longe de serem santas. Portanto, cuidado com pessoas que balançam essa bandeirinha para lá e para cá, como a sua justiça. Não há nada disso. Pense bem, seja um bom exemplo e ajude as pessoas a encontrar um estilo de vida saudável para a sua espiritualidade e para a sua saúde. O nosso Salvador sempre condenou a justiça própria. Ele ensinou a seus discípulos que o mais elevado tipo de religião é aquela que se manifesta de maneira calma e modesta. Então vamos achar um equilíbrio aqui. Não vamos simplesmente condenar e martelar aquelas pessoas que não praticam isso. Vamos encontrar um equilíbrio. E vamos ser normais. Vamos ser corteses. Aconselhou-os a executarem suas obras de caridade sem chamar atenção não para se mostrar. Nem para serem louvados e honrados pelos homens, mas para a glória de Deus, esperando recompensa na vida futura. E se encontramos pessoas que são rebeldes na igreja? Lembremos-nos de que nós também fomos rebeldes. Eu sempre digo: se eu vejo alguém com 50 brincos no seu nariz, então eu sei que isso é um grito por ajuda. Essa pessoa precisa de ajuda. Se eu vejo um glutão, eu reconheço que ele também precisa de ajuda. E sabe o quê? A resposta branda desvia o furor. Simplesmente abraça a pessoa, dê-lhe um abraço, e você vai poder ver essas pessoas mudarem. São como a manteiga, eles só querem um pouquinho de amor, dê-lhes amor. A santificação bíblica, ela diz, não consiste em forte emoção. É isso onde muitos são levados ao erro, fazem do sentimento o seu critério. Quando se sentem elevados ou felizes, julgam-se santificados. Sentimentos de felicidade ou de ausência de gozo não é evidência de que a pessoa esteja ou não santificada. Não existe tal coisa como seja santificação instantânea. Bem lembrado, a verdadeira santificação é obra diária. Maná, maná. Continuando por tanto tempo quanto dure a vida. Aqueles que estão batalhando contra tentações diárias, vencendo as próprias tendências pecaminosas e buscando santidade do coração e da vida, não fazem nenhuma jactanciosa proclamação de sua santidade. Estão famintos e sedentos de justiça. O pecado parece-lhes excessivamente pecaminoso. Porque com fogo e com a sua espada entrará o Senhor em juízo contra toda a carne, e os mortos do Senhor serão multiplicados. O tempo de juízo virá. Os que se santificam e se purificam nos jardins, uns após os outros. Os que comem carne de porco e a abominação e o rato, juntamente serão consumidos, diz o Senhor. Está vindo! Temos suficiente retribuição aparecendo no horizonte. Os seus sacerdotes violentam a minha lei e profanam as minhas coisas santas. Não fazem diferença entre o santo e o profano. Nem discernem o impuro do puro. Mesmo entre nós, entre nosso povo. Eu estive num dos países da ex-União Soviética. Ai, que pesadelo! E o sumo sacerdote? Era um presidente de união. Ou um pastor da união, pelo menos. Gente, ele me levou para um jantar e ele encheu o seu prato de tudo que mexia e se remexia, tudo que você pode imaginar. Caranguejos, caracóis, lesmas, tudo estava lá. O meu prato tinha quatro pedacinhos de brócolis e umas rodelas de cenoura e todo o conteúdo do seu prato desapareceu em frente dos meus olhos para dentro de sua pança. Então eu pensei, eu vou fazer uma palestra sobre alimentos puros e impuros. Ele dormiu na primeira fileira. Então eu peguei o microfone e disse, e agora nós vamos. E ele. Ah! Então ele ficou acordado por três segundos e ele dormiu de novo. E eu pensei, deixa o, deixa o morrer ignorante. 1 Coríntios 10, 31, portanto, quer comais, quer bebais ou façais qualquer outra coisa, fazer tudo para a glória de Deus. E nossa igreja é composta por indivíduos, não é? Será que nós condenamos toda a igreja só porque não faz o que é certo? Deus tem as suas joias em todo lugar. E mesmo as joias são patéticas, não são? Nós somos todos patéticos. Portanto, vamos reconsiderar essas coisas. E façamos esse estilo de vida o mais atrativo possível. Não só em sua forma física, mas também em sua forma espiritual. O mais atrativo que seja possível. Para que não sejamos pedra de tropeço para ninguém na igreja. E então teremos alcançado algo para o Senhor. Amém.